Em segundo lugar, o atleta de número 12, Wilmer Gomes. E o grande campeão da noite, da categoria Men's Physique Júnior, o atleta de número 9, Igor Lagreca. Estamos aqui com o Luan Zanal, um dos sócios e proprietário do Atacadão de Suprimentos. Fala aí, Luan, qual que é a importância desse evento aqui para Mato Grosso? Cara, Campeonato de Culturismo ultimamente tem sido, na área, o único evento, né, na verdade, que valoriza aí a dedicação da galera, né, que gosta muito desse esporte, que é mostrar o corpo, né, que é mostrar a dedicação que eles têm com dieta, alimentação, uma rotina diferenciada, uma rotina bem pesada na fase final. E o Campeonato Mato Grossense é um dos eventos mais esperados, querendo ou não, tirando o brasileiro, né, mas aqui no Mato Grosso é o evento mais esperado por todos os atletas. Então a galera vem de todo o interior, vem de todas as cidades aí para poder estar presente nesse campeonato e dar o melhor de si, né, fazer acontecer e mostrar pra galera que eles fazem isso com amor. Com certeza, a realização do sonho dos atletas e mostra a dedicação de cada um, o esforço que eles trazem. Isso aqui é muito importante e, sem dúvida nenhuma, é algo que vai trazer grande ascensão para Mato Grosso Esporte. Com certeza, é um esporte que vai valorizar muito e valoriza pra gente o mercado, né? A suplementação, porque acaba quebrando um pouco desse tabu de que a suplementação é algo ruim, que pode ser relacionado com anabolizantes, com bomba, né? Então, antigamente você checar, eu chegava com um pote preto em casa e assustava: pô, que meu filho tá tomando? Ele tá tomando bomba? Não, é um suplemento, não deixa de ser um alimento, é um alimento concentrado pra você poder ter uma qualidade de vida. Querendo ou não, é uma qualidade de vida, mas quando se trata do esporte, vai um pouco mais além, porque exige muito mais dedicação, né? Beleza, Luan, obrigado. Segue junto com a gente. Parabéns, sucesso. Valeu. E agora acompanhe mais um pouco desse evento. E em terceiro lugar, chamamos ao palco o atleta de número 54, Bruno Richter, da categoria Físico Turismo Júnior. Em segundo lugar, chamamos o atleta de número 57, Luiz Silva. E o grande campeão da noite da categoria Fisiculturismo Júnior, o atleta de número 56, o Ederson Silva. Em terceiro lugar, a atleta de número 97, Andressa Furjaneto. Em
Em terceiro lugar, o atleta de número 104, Carlos Santos. Em segundo lugar, o atleta de número 101, Tião Dara. E o grande campeão da noite, da categoria Fisiculturismo Master, o atleta de número 102, Gustavo Suzumura. E o atleta de número 86, Jorge Pereira. Em segundo lugar, o atleta de número 81, Ricardo Caetano. E o grande campeão da noite, o atleta de número 83, Luiz Silva. Em segundo lugar, o atleta de número 93, José Marim. Aqui com o Robson Carlos, treinador Wellness e Bikini. Robson, qual que é a importância deste evento para Mato Grosso, para o esporte e para os atletas que estão começando agora? Com certeza um evento de grande importância, que nos últimos anos tem crescido muito. Eu lembro que a primeira vez quando eu vim assistir em 2014, foi um evento modesto e muito rapidamente que ganhou proporções muito grandes. Isso prova que a federação tem feito um trabalho muito bom, tem fomentado o esporte, cada vez mais pessoas estão interessadas no nosso esporte e
o fisiculturismo só tende a ganhar. Nós temos atletas hoje que figuram entre top 3 brasileiro, top 4 Arnold. Então, assim, o nosso estado tem atletas hoje que podem entrar em qualquer campeonato que não passam vergonha. Muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. Em terceiro lugar, o atleta de número 60, Elan Santos. Em segundo lugar, o atleta de número 62, Nicolas Correia. E o grande campeão da noite. Da categoria em 50 e 70, o atleta de número 63, Nuno Pereira. Segundo lugar, o atleta de número 106, José Almeida. E o grande campeão da noite na categoria fisiculturismo clássico, o atleta de número 105, Adilson Ratão. Em terceiro lugar, chamamos a atleta de número 112, Priscila Heller. Em segundo lugar, chamamos a atleta de número 115, Daniela. E a grande campeã da noite, a atleta de número 114, Silva Alves. Em segundo lugar, a atleta de número 118, Nelilde Spray. E a grande campeã da noite, da categoria Wellness, acima de 1,63, Lívia Marco. Em terceiro lugar, chamamos o atacante número 34, Jefferson Barbosa. Em segundo lugar, chamamos o atleta de número 38, Juan Almeida. E o grande campeão da noite, o atleta de número 39, Igor Nagreca. Em segundo lugar, chamamos o atleta de número 80, Danilo Alante. E o grande campeão da noite, da categoria menos de 20 até o 78, o atleta de número 72, Thomas Dias.
O grande campeão da noite, o atleta de número 27, Roberto Ribeiro. Beleza? Estamos aqui agora com o Grayson Figueiredo, nosso atleta aqui. Fala um pouco pra nós, o Grayson, seus títulos, o que, que você conquistou. E aí, galera do Marinho Fit Club. Então, Paulo, eu tô competindo desde dezembro de 2013, eu iniciei minha preparação, né? Competi em 2014. Eu fiquei em segundo lugar no primeiro ano, no segundo ano eu fiquei em segundo lugar. Aí ano passado eu fui campeão overall mato-grossense, né? E no mesmo ano eu fiquei em terceiro do brasileiro, sexto da Expo. E agora esse ano eu competi o Arnold, né? Foi minha primeira competição desse ano. Fiquei em quarto lugar no Arnold. Aí agora, como eu migrei da categoria Men's Physique para Muscular Physique, eu tô indo direto pro brasileiro, né? Grayson, qual que é a importância deste evento aqui pro esporte no Mato Grosso? Ah, eu acho que é fundamental, né? Os atletas virem, as pessoas virem fomentar o evento, virem prestigiar. Eu mesmo não tô competindo, mas vim aqui prestigiar o evento, prestigiar os atletas. Acho que isso é muito importante para crescer, cada ano crescer mais. E se você for pegar aí dos anos anteriores, a qualidade desse evento num lugar show de bola, né? Uma iluminação melhor, uma equipe melhor, né? Direcionando um evento, fazendo um evento com mais qualidade. Então, a cada ano tá crescendo, mas precisa das pessoas fomentar isso, né? E tá participando. Vim prestigiar os atletas. E qual que é a mensagem que você passa para os atletas que estão querendo iniciar, os atletas que já estão no caminho e querem vencer? Acho que todo mundo dá um passo inicial, um start na sua preparação, na sua vida, e começar é o essencial, né? Muitas pessoas falam assim, mas ele tá muito bem, mas não vê quanto tempo ele já tá na pegada, né? Por exemplo, hoje, graças a Deus, a gente é uma referência na categoria, né? E só que a galera não vê que a gente iniciou lá atrás. Então a mensagem que fica é iniciar com o trabalho, dedicar ao máximo que você vai chegar no seu objetivo. Muito obrigado, Grayson. Tamo junto, obrigado pela oportunidade.